É melhor coxear. É melhor comer macarrão. Não, isso é interessante. Sim, mas é que eu não gosto de filmes de. É que eu gosto de filmes de fantasmas e de fantasmas. Atrás, fantasmas. Você já me contou? Não contei nada. Como é que era? Daquele homem. Fantasma vai vir! Vocês não querem brincar comigo? Eu fico com dó do pobre do Chas, porque eu vou ter que dar nele outra borrifada de... Porque eu vou ter que dar nele outro... Picão preto! Elemento cara de pau... E então, o morto caminhou até a tumba do menino. Não vai ter mais com que matar os outros. Porque agora conseguimos uma coisa bem melhor. Ui!